E aí, galera, vamos acordar? Eu sou o professor Paulo Marczucchi, biólogo e minimalista. E sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como fazer uma cristaleira para você conseguir guardar a sua louça, guardar os seus copos, as suas taças, utilizando essas caixinhas aqui, ó, caixinhas de feira. Caixinhas que você encontra no lixo, que você encontra no supermercado ou até mesmo na feira, quando você estiver fazendo as suas compras, você consegue de graça essas caixinhas, não precisa pagar nada por elas. E se nós dermos uma repaginada nesse material, ele fica realmente muito bonito e você consegue fazer um diferencial na sua cozinha. E se você caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, já te inscreve e deixa um like, porque faz toda a diferença, porque deixando like, o YouTube recomenda o meu vídeo para muito mais pessoas. E também acione o sininho que sempre vai te notificar quando eu colocar vídeos novos como esse sobre minimalismo, economia doméstica, entre outros assuntos aqui no canal. Roda a vinheta e vamos para o vídeo. Então, como eu falei para vocês, nós vamos precisar de duas caixinhas dessas aqui de feira, tá? Ó, vocês podem ver que elas estão em boas condições. A gente só precisa dar uma repaginada, uma roupagem nova, para que elas fiquem realmente muito bonitas. Então, aqui eu vou colocar uma caixinha em cima da outra. Eu sempre vou olhar as caixas e ver o quê? O melhor lado delas é o lado que eu vou utilizar para colocar as coisas em cima. Então, no caso dessa aqui, eu vejo que essa parte aqui está melhor para eu conseguir distribuir depois a minha louça, as minhas taças aqui em cima. Então, esse lado eu vou deixar para baixo. Vou fazer a mesma coisa na outra caixa. Vou ver qual é o lado que está melhor e o lado que estiver melhor eu vou deixar para baixo. Assim eu posso empilhar as duas caixinhas dessa forma, porque a ideia é que fique nesse formato a minha cristaleira. Vou alinhar bem uma caixa com a outra, principalmente essas duas partes, para dar uma ideia de continuidade e não de caixas empilhadas. E após isso, vou pegar alguns parafusos para conseguir então fixar uma caixa na outra. Então, agora, com o auxílio de uma parafusadeira, eu vou fazer esse processo de colocar uma caixa fixada sobre a outra. Prontinho, então agora vocês podem ver que eu posso levantar e nada aqui vai acontecer, por quê? Porque ficou bem firmezinha as duas caixinhas. Agora eu preciso dar uma cara de armarinho, de cristaleira realmente. Então o que que eu vou fazer? Eu vou colocar uns pezinhos, que é para ela ficar então com essa roupagem bem de armarinho realmente. E para isso eu estarei utilizando esses pezinhos aqui, onde um parafuso vai por cima da caixinha e o pezinho então vai por baixo. Isso aqui também é um reaproveitamento de um outro móvel que eu tinha aqui em casa, mas você encontra nessas casas de ferragens. Vários modelos, por sinal. Esse aqui são uns dos mais simples que tem, mas tem outros que são até bem mais bonitinhos. E eles têm uma regulagem de altura. Se eu quiser mais alto, é só eu soltar aqui, ou se eu quiser que a minha caixa fique mais baixinha, é só eu enroscar aqui. Para a escolha do local dos pezinhos, eu estarei escolhendo de que forma? A parte mais bonitinha eu sempre deixo para cima, e essa parte que está mais irregular vai ser a parte que eu vou colocar os pezinhos, que ela vai ficar virada para baixo. Para isso, eu vou ter que furar quatro pontos e depois encaixar o pezinho. Que para não fique algo desalinhado, eu vou fazer o desenho dos pezinhos com o lápis, depois eu só furo com a furadeira. E para fazer a pintura da minha cristaleira, gente, eu vou estar utilizando uma tinta acrílica. E ela é uma tinta para madeira e ela é base água, tá? Na verdade, é um resto de tinta que sobrou de algumas coisas que eu pintei aqui no meu apartamento. E eu aproveito tudo aqui na minha casa e eu vou utilizar então para pintar a minha cristaleira. E essa pintura eu vou fazer com um pincel. Você pode optar por utilizar um rolinho e depois fazer os cantinhos com um pincel. Mas como é uma madeira crua, e eu sei que eu vou precisar dar mais de uma demão, porque vai sugar bastante a tinta, porque eu não tenho selador.
Se você tiver um selador aí na sua casa, passa um selador antes, porque aí vai facilitar. De repente, uma demão já resolva para cobrir toda a superfície. Mas como eu não tenho selador, eu já sei que eu vou precisar dar mais de uma demão para cobrir bem a superfície, porque eu não gosto que fique nada falhado. Bora para a pintura? Prontinho, gente, já dei a primeira demão, então vocês podem perceber que sugou bastante a tinta. Realmente, como não tem selador, vai me dar um pouquinho mais de trabalho. Mas como é uma tinta de qualidade que eu estou utilizando, de repente, na segunda demão, termine de cobrir. Mas eu acho que não. De repente, eu preciso dar mais uma demão ainda. Aí seriam 3 demãos de tinta. Então, a minha dica é, compre um selador. Então, eu vou esperar secar. E uma outra coisa, eu utilizei aqui, ó, uma outra dica maravilhosa. Alguns cantinhos o pincel não está chegando. Eu utilizei uma escovinha de dente para conseguir chegar com a tinta em todos os cantinhos, tá? Então agora eu vou dar uma limpada aqui no chão, porque eu fiz uma lambuzeira. E assim que secar, eu volto para nós, então, finalizarmos a nossa cristaleira. Solta o reloginho. Oi, gente, voltei. E a cristaleira já está finalizada, já está bem sequinha. Na verdade, eu dei 2 demãos. Porque como eu falei para vocês, eu comprei uma tinta de qualidade. Então eu pensei na possibilidade de dar uma terceira demão. Mas quando eu vi que secou e que cobriu toda a superfície, eu disse, então, tá perfeito, não tem necessidade de dar a terceira demão. Então agora eu vou mostrar para vocês como é que ela ficou e vamos organizar, certo? Então, bora ver como é que ficou essa cristaleira, essa mini cristaleira, na verdade. Olha, gente, vou mostrar aqui para vocês, ó. Fica bem simples, é porque ela tá vazia também, tá? Mas tá bem pintadinha, ficou bem bonitinha, certo? Eu coloquei ali um parafusinho para fixar na parede, porque como vão coisas de vidro aí, eu fiquei com medo de, na hora de estar varrendo, estar limpando, acabar quebrando alguma coisa. Então ela tá bem firme, nem se movimenta. Então eu posso colocar qualquer coisa aqui que não vai ter perigo de quebrar. Então agora vamos ver como é que vai ficar a minha louça aqui nessa cristaleira.
espero realmente que vocês tenham gostado desse vídeo, que vocês tenham gostado dessa cristaleira, que isso inspire vocês a fazerem outras coisas utilizando materiais que iriam para o lixo. Eu também tenho aqui na minha casa um livreiro que eu fiz dessa mesma forma, com esse material, uma sapateira que eu também fiz utilizando caixotes. Então são inúmeras ideias que podemos fazer utilizando material que iria para o lixo. Então a natureza agradece demais por essas atitudes que nós temos e que todos deveriam ter, na verdade. Te inscreve aqui no canal e deixe um like. E não se esqueça, as grandes riquezas, elas vêm das pequenas economias. Eu sou o professor Paulo Marczuk, um grande beijo e fiquem com Deus!